Hey yo, it's District 78. Na palma da mão, ó. Sabe, sabe. Salve, salve galera do Facebook. Estamos aqui, vamos mais um evento aqui do Bom Jardim. Vamos jogar, estamos com meu amigo Jeff. Feito de fé, é isso aí, valeu. Salve, salve, abraço a todos. Vamos que vamos, o evento vai começar agora, hein? Valeu.